Galera, olha o tamanho da fogueira que vai ficar. Tamanho dessa fogueira. Hoje é o terceiro vlog. Tamanho dessa fogueira. Já começa com uma fogueira, né? Tamanho dessa fogueira. Hoje à noite vamos acender essa fogueira. Eu quero acender agora. Fala galera, estamos aqui diretamente de São Bonifácio, na grande fogueira de São João. Direto pro Yutoba! Vamos lá fazer a fogueira de São João! Eu, você e mais a galera toda! Vamos acender É a mais importante. Vamos acender hoje à noite, não é, pai? Isso E aí. vamos fazer o quarto vlog acendendo a fogueira, né? Felipe também, né, Felipe? O quê? Vou também, né? Você quer a fogueira, né? Também. É, né? Tá muito grande! E também a gente vai acender o seu repórter. Muito da hora, muito da hora. Muito da hora. E tu pediu de mato. Quando eu cheguei lá, eu vi. Eu vi assim, ó. A fogueira tá muito grande, galera. Ó, o Gui também tá filmando. Nós estamos na casa do pai do meu tio. Meu Deus. Então vamos lá. Ela formou 300 frases. Vamos conhecer com o Guilherme o sítio, galera. Vocês já viram, né? Safadinhos, querem ver de novo. Hoje no primeiro day vlog. Então, galera, eu sou o Vitor, até o próximo vídeo. Fui! Tchau!